Olá pessoal, eu sou o Hermano, estou gravando esse vídeo no dia 23 de março de 2020. O meu intuito nesse vídeo é gravar mais um da série de criptografia e certificação digital. Neste vídeo estou tratando sobre sumário de mensagens, algoritmos MD5 e SHA-1, algoritmos que já foram vistos em vídeos anteriores. O objetivo deste vídeo é a gente verificar como funciona o ataque do aniversário, o birthday attack. O ataque do aniversário, para explicar com mais detalhes para vocês aqui, vou ilustrar como funciona o paradoxo do aniversário. Vou carregar o Open Board. Imaginem a seguinte situação. Eu estou aqui como professor entrando em sala de aula e digamos que eu tenho a intenção de comparar o meu aniversário com o de outra pessoa, apenas mais uma pessoa. Então eu vou ter uma probabilidade de 1 sobre 365 de que essa pessoa faça aniversário no mesmo dia que eu, porém desconsiderando anos bissextos. Vamos lá. Vamos pegar a calculadora aqui. 1/365. Opa. Aproximadamente 0,27% é a chance de alguém fazer aniversário comigo no mesmo dia que eu encontro uma pessoa e converso com ela, e descubro que ela faça aniversário no mesmo dia que eu. Se eu fizer uma comparação com 23 alunos, digamos que eu entro em sala de aula e começo a comparar um aluno por aluno o aniversário dele, pergunto para cada um o seu aniversário, a chance de eu conseguir encontrar um aluno que faça o aniversário comigo é de aproximadamente, vamos pegar a calculadora aqui, 23 dividido por 365, 6,3%. Ok, mas vejam que aqui é eu comparando meu aniversário indivíduo por indivíduo, aluno por aluno. Então eu tenho uma chance muito baixa se eu comparar diretamente com o aluno. Melhora um pouco se eu comparar com, se eu fizer uma comparação com 23 alunos, certo? Agora vamos imaginar a seguinte situação. Eu vou dizer para os alunos, entre eles, fazerem a comparação de data de aniversários e descobrirem entre eles se há alguém que faça aniversário com eles. Qual que seria a probabilidade de haver uma dupla que faça aniversário no mesmo dia? Então vamos calcular aqui. Digamos que aqui nós temos. Fazer o primeiro exemplo aqui. Digamos que nós temos 5 alunos. Fazer um exemplo pequeno para a gente compreender os maiores. Então aqui nós temos 5 alunos. Qual que é a chance desses 5 alunos aqui fazerem aniversário no mesmo dia entre eles? Então o cálculo agora é um pouco diferente, porque é como é simultânea a comparação entre eles, né? Então eu preciso fazer um cálculo diferente. Eu vou pegar aqui vou fazer meu texto aqui, então vai ser 365 para cada aluno. Eu vou adicionar, a fórmula é um pouco diferente. Na verdade é um fatorial aqui, divididos por 365, então 363 dividido por 365. Dividido por 365. Deu 1, 2, 3, 4, 5 alunos. Agora, último aluno, 361 dividido por 365. Esse cálculo aqui vai me dar a probabilidade. A probabilidade de que entre 5 alunos, né, a probabilidade de que entre 5 alunos haja 2 que façam aniversário no mesmo dia. Então vamos pegar aqui a calculadora. Vamos fazer esse cálculo. A probabilidade é que 2,71%. Ainda é uma probabilidade razoável, né, se a gente for ver. Então aproximadamente 2,71%.
Aqui vocês entenderam o cálculo a grosso modo. Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou passar para 23 alunos. Olha só que interessante. Claro, esse número aqui já deixei de propósito, né? Aproximadamente qual o percentual de chance de 23 alunos deles fazerem aniversário no mesmo dia? Para isso eu vou buscar um site para me ajudar. Para me ajudar a calcular o birthday attack. Deixa eu ver se eu já encontro o site aqui. É bem, um site bem tranquilo de encontrar esse aqui. É esse mesmo. Olha só, neste site é possível. Ele já calcula para nós esse percentual de chance de haver duas pessoas fazendo aniversário no mesmo dia. Eu coloquei 5 alunos, vamos ver se está certo, ó. 5 alunos em 365, 2,714. 2,71, beleza, bateu. Se eu colocar 15 alunos, olha que interessante, vamos ver. Colocando 15 alunos, comparando a data de aniversário entre eles, já fecha em 25% praticamente, ou seja, a probabilidade de 1 em 4, né, já é 25%. E se eu colocar 23 alunos, como eu queria lá? Olha só, 50,73%. Esse aqui que é um número interessante. Isso quer dizer que aproximadamente 50% de chance. Perdão aqui. A letra não está muito bonita, é só para ilustrar mesmo. Então, olha só. Em uma turma com 23 alunos, 24 alunos ali, eu posso lançar a pergunta entre eles e eu tenho uma chance 50% de acertar, né, de que tem uma dupla ali que fazem aniversário no mesmo dia. Essa é a probabilidade. Baseado nessa probabilidade, a gente pode calcular a resistência a colisões MD5. O MD5, como ele tem o resultado um hashing de 128 bits, a resistência dele é 2 elevado a 128/2, que é equivalente a 50%, que dá 2 elevado a 64. Essa é a resistência do MD5. O SHA-1, como ele tem a quantidade de variação de bits 2 elevado a 160 bits, graças ao ataque do aniversário, a resistência dele é menor, né, do que 2 elevado a 160. É de 2 elevado a 160 dividido por 2. Isso aqui vai dar 80. Essa é a resistência do SHA-1. Eu vou tentar. Eu fiz aqui um pequeno algoritmo só para ilustração. Imagine a seguinte situação. Eu tenho um arquivo aqui, vou colocar ele aqui, ó, texto.txt, certo? Eu fiz uma mensagem simples, eu vou hackear essa mensagem, vou trocar o número da agência e o número da conta, mas eu vou substituir algumas frases aqui para ela não, para, digamos, para o texto não perder o sentido. Eu fiz um ataque bem pequeno aqui, minimalista, é só para demonstrar mesmo. Imagine que o meu algoritmo de hashing é de 2 elevado a 8. Isso aqui me dá 256 combinações para eu quebrar esse algoritmo de hashing, certo? 2 elevado a 8. Porém, de acordo com o ataque do aniversário, eu posso fazer 2 elevado a 8 dividido por 2. Isso aqui é igual a 2 elevado a 4, então eu preciso de 16 combinações. Isso quer dizer o seguinte, que se eu fizer modificar 4 palavras no meu texto aqui, eu não preciso modificar 8 palavras, que daria muito mais trabalho e daria 256 combinações. Eu faço 2 elevado a 4, que dá 16 combinações, eu consigo quebrar o hashing, né, fazer um hashing duplicado aqui dessa mensagem. E eu fiz um script aqui, eu só vou colocar aqui a parte de combinação. Eu fiz a seguinte modificação, olha só. Eu fiz ele testar o oi substituindo por como vai, o bem por ok, vai ficar tudo ok. Substituir o grato por obrigado, vai ficar a palavra obrigado em vez de grato. E colaboração por atenção. Então, fiz 4 substituições conforme 2 elevado a 4. Isso quer dizer que eu fiz 16 combinações. E aqui estão todas as combinações, querem ver? Deixa eu ver se eu salvei aqui. Salvei.
Antes eu vou fazer aqui o MD5 sum do texto.txt. O meu intuito aqui é pegar o finalzinho só, os últimos dois os último byte, que são 8 bits. Então, o número 33 aqui, 33 hexadecimal, na verdade é um byte apenas que está sendo representado. E eu fiz o ataque do aniversário aqui só de exemplo. Eu montei esse algoritmo, deixei ele rodar e ele me retornou aqui todos esses resultados. Eu fiz aqui as 16 combinações. Notem que batendo aqui as 16 combinações, eu tenho 50% de chance de acertar essa combinação. E eu consegui acertar nesse 50% aqui, ó. Tem um texto que eu consegui bater os dois últimos bits aqui, ó, os dois últimos hexadecimais, 33 e 33. Faz de conta que fosse inteiro o hashing, né? Mas aqui é só o finalzinho. Então eu fiz uma colisão de final de hashing, é só uma ilustração, não é verdadeiro. O que eu fiz de diferente nessa mensagem foi isso aqui, ó. Ela mudou o texto aqui, oi Alice, para como vai Alice. Coloquei a minha agência, a conta que eu queria. É como se fosse uma colisão de hashing, né, num hashing de 8 bits. É uma ilustração simples mesmo, só para a gente ter uma ideia, né? Então, ignora aqui o início do hashing que eu coloquei aqui. Imagine que é só o finalzinho. Bateu 33. Bateu 33 é uma colisão de hash, certo? É só uma ilustração. Bom, partindo aqui para a explicação final do vídeo, deixa eu pegar aqui o nosso. Eu quero mostrar para vocês o quanto tempo a gente leva para quebrar um MD5. Eu vou usar aqui uma entrevista que o Edward Snowden deu há muito tempo, em 2013. Ele falou que, se eu não me engano, foi a NSA que ele falou, algum órgão do governo americano, tinha capacidade de testar 1 trilhão de tentativas por segundo. Isso quer dizer que, como se fosse meu supercomputador. Eu vou usar esse supercomputador aqui só para ilustrar para vocês, em 2013, como que seria quebrar ali, né, já que é uma data mais perto. O MD5 já era quebrado, o SHA-1 ainda estava. Ainda era bem utilizado. Então, digamos que meu supercomputador faz 1 trilhão de tentativas por segundo. O MD5, ele precisa fazer 2 elevado a 64 testes. Então, vamos ver aqui, ó. Quanto tempo levaria para quebrar a resistência do MD5? Então, 2 elevado a 64. 1,84 vezes 10 elevado a 19. Se eu dividir por 1 trilhão de tentativas por segundo, então 1, 2, 3, 1.000, 1, 2, 3, milhão, 1, 2, 3, bilhão, 1, 2, 3, trilhão. Eu tenho aqui em segundos. Se eu dividir por 60, eu tenho minutos. Se eu dividir por 60, eu tenho horas. Se eu dividir por 24, eu tenho dias. Se eu dividir por 30, eu tenho meses. Aproximadamente 7,11 meses para quebrar o MD5, certo? A resistência do SHA-1 já é maior, vamos ver aqui, 2 elevado a 80. A gente não tem, às vezes, noção, né, do tamanho que é, do tempo que é para quebrar um SHA-1, olha só. Então, se eu fizer aqui o teste do SHA-1, vamos limpar aqui pegar outra calculadora, vamos fazer o cálculo. 2 elevado a 80 é 1,2 vezes 10 elevado a 24, que é um número gigantesco. Vamos fazer o cálculo. Se eu dividir aqui por 1, 2, 3 é 1.000, 1, 2, 3 é milhão, 1, 2, 3 é bilhão e 1, 2, 3 é trilhão. Isso aqui é a quantidade de segundos. Se eu dividir por segundos, eu tenho minutos. Se eu dividir por 24, eu tenho. Perdão, dividir por 60 em minutos. Então, se eu dividir por 60 de novo, eu tenho em horas. Se eu dividir por 24, eu tenho dias. Se eu dividir por 30, eu tenho meses. Se eu dividir por 12, eu tenho em anos. Então, aproximadamente 38.867 anos para quebrar o chão. Certo? Olha só, agora a gente tem uma noção aí de tempo. Se tiver alguma coisa errada aí no meu cálculo ou alguma coisa errada nos vídeos, pessoal, podem comentar aí, eu faço a correção que vocês observarem. Mas é aproximadamente isso aí mesmo, é só para a gente ter uma noção. Pessoal, obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.